Olá, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Todos bem? Sejam bem-vindos ao meu canal para mais uma dica básica em conserto de eletrodoméstico. Mais uma vez na minha bancada aqui para você que está pesquisando como consertar eletrodoméstico. Mais uma dica bacana, hein? Micro-ondas fazendo barulho, desligando o disjuntor. Meu amigo, se você tiver um desse, então essa dica vai ser para você. De repente você tem um desse na sua chácara, na sua casa, na sua lanchonete, certo? E ele começa a fazer um barulho desligando o disjuntor. Vamos junto descobrir o defeito. E você aí do outro lado vai aprender a consertar. Tá começando a pesquisar, pega um caderno, canetinha aí, faz as marcações. Micro-ondas, Electrolux, MEF 28, fazendo um barulho desligando o disjuntor. Pronto, já era. Você vai aprender a consertar rápido, certo? Obrigado a cada um de vocês que está passando aí, se inscrevendo. Muito obrigado de coração, certo? Cada um. Você que está chegando pela primeira vez, parou, falou, vou assistir um vídeo aqui. Assiste direitinho, preste bastante atenção. Tenha bastante cuidado quando for mexer com micro-ondas. Assista direitinho as dicas para você não se machucar, tá? Verifique do jeito que eu estou fazendo para você não tomar choque. O choque desse rapazinho aqui é fatal. Então, tenha bastante cuidado, certo? Vamos para a dica. O cliente falou assim, olha, eu vou falar uma coisa pra você. A mulher tava na cozinha e ele fez um barulho, meu amigo, e disparou a luz. E aí ela gritou e eu falei, o que aconteceu? Falou, joga esse micro-ondas fora. Joga esse micro-ondas fora. Aí ele trouxe aqui pra mim, né? Pra mim fazer um orçamento pra ele. Tá um pouco meio judiado, né? Não tanto, mas, ó, aqui embaixo tá um pouco meio enferrujado. Se o seu micro-ondas começar a ficar nessa situação aqui, ó, meio enferrujado por canto aqui, dá pra você lixar. Você pega uma lixinha aí, ó. Primeiro você lava, né, passando um veja e tal, tira essa gordura daqui de dentro e lixa. Lixa ele, lava legalzinho e usa a tinta Daxa, que é de pintar micro-ondas, tá? A própria tinta de pintar micro-ondas. Tem bastante indicação aí no YouTube, né? E a marca, o jeito que ela é para você comprar a própria tinta. Não pinta com outra não, certo? Aí, nesse caso aqui, tá queimando não sei se tá queimando, não, o fusível não, porque o fusível tá normal, né? Mas o disjuntor tá desligando. Vamos ver se é isso mesmo. O barulho se faz medo. Acompanha aí. Primeiro você, na sua casa aí, é importante você ter uma lâmpada de série, tá? Uma lâmpada de série, gente, é muito importante para você que está estudando. É simples demais de fazer. Mas tem umas que são bem bacanas aí, que o pessoal ensina, bem legal. Mas olha, importante demais, ó. Lâmpada de série, certo? Muito bom. Ó, vou colocar ela aqui. Vou colocar na energia aqui, que é a 127. Primeiro a gente vai passar o micro-ondas pela lâmpada de série, para ver se é isso mesmo, né? Porque se for colocar direto na tomada, vai desligar a energia da minha residência, entendeu? Então primeiro vai entrar aqui, ó, na lâmpada de série, para me ver se é isso mesmo que o cliente falou. Vou conectar aqui, bipou, né? Não tem curto, tá vendo? Se tivesse um curto aqui, ele ia acender a luz, bem forte. Quando você pegar um micro-ondas e colocar na tomada e ele acender a luz forte, tem curto. Micro-ondas, chapinha, secador, qualquer um que você colocar ali, um som, certo? Colocou a luz, acendeu forte, tem curto. Vou abrir a porta, a luz acende normal, vou fechar. Ela bipou ali um pouco e apagou, né? De novo, vamos lá. Acendeu ali, né? Vamos lá, ver se vai ficar forte aqui. Tá vendo? Ficou fraquinha, né? Aqui só vai, vou colocar um minuto, certamente vai piscar e apagar, quer ver? Ó, piscou e apagou. Então, a pessoa fala assim, não, o teste tá beleza. Acho que não foi isso não que a mulher falou. Tira da tomada, mas é bom escutar sempre o cliente e ver direitinho, né? Então, para isso, tá vendo? Aqui não indica que tem um curto, né? Que tem curto aqui. Mas aqui na minha bancada, o que é que eu fiz? Ó, dessa parte que tá aqui pra cá, né? Aqui no meio tem um disjuntor de 10 amperes. Nesse mês aqui onde eu trabalho, na minha bancada, se eu colocar, tirei dali, não indicou, mas se eu colocar aqui, tiver um curto, na hora que eu for ligar na 127, aqui ele vai desligar. Vai desligar essa parte daqui, não a da loja, entendeu? Se tiver outros componentes ligados para lá, computador e tal, não desliga, só aqui essa parte. Vamos ver se é isso mesmo? Acompanhe direitinho. Dica bacana, viu? Dica simples, mas é bacana. Mas já vou avisar para você, o vídeo é um pouquinho longo, porque eu estou dando dica para quem está precisando de aprender. Então, se você tiver paciência de aprender, puxa o banquinho. Se alguém te chamar e falar, agora não vai dar não, que eu tô numa aulazinha aqui que o rapaz tá passando grátis, vou aproveitar. Depois você compartilha. Beleza? Vamos lá. Bipou. Agora é a hora da verdade. Vamos ver se é isso mesmo que a cliente falou, que tá fazendo um barulho desligando o disjuntor. O disjuntor tá aqui.
Atenção, silêncio. Eita, e não é que é verdade? Se fosse na casa dela, tinha apagado a luz. Na sua, se você não tiver uma proteção ali legal, apaga todas as luzes da sua casa. Vamos ver o que aconteceu? Tira da tomada. Agora, vamos descobrir o que é que tem aqui dentro. Vamos ver qual é o bicho que está aqui dentro fazendo esse barulho. Será que é? Eu tô achando, deixa eu ver aqui. Eu tô achando que isso é o capacitor. Você aí, você acha que é o quê? Tô achando que é o capacitor. Você acha que é o quê, hein? Comenta aí embaixo. Comenta aí. O que você achou antes de eu abrir aqui para fazer os testes? Você acha que é o quê? Quero ver, hein? Vocês responderem aí. Beleza? Vamos lá. Eu falei que era o capacitor, né? Será que eu acertei? Se eu acertei, hein? Vamos lá. E levanta aqui, puxa para trás. Pronto. Vamos ver se eu acertei. Aí agora é hora de puxar ele para cá. Dar aquela olhada básica para ver o que é que tem aqui dentro. Se tem alguma coisa, algum fio solto, enferrujado. Não, tá tudo ok, bonitinho, bem conservado. Eu já tô vendo alguma coisa, hein? Será que vocês estão... Dá uma olhada legalzinho por aqui. Para ver se vocês estão vendo alguma coisa diferente por aqui. Vocês estão vendo alguma coisa diferente por aqui? Hã? Vê direitinho. Ó. E... Não sei se dá pra ver. Vou levantar um pouquinho. Pra ver se tem alguma coisa por aqui, por aqui. O que será que é? Eu acho que eu acertei, hein? Eu acho que eu acertei. Vamos ver se esse barulho é o magnetron. Não coloque a mão agora. Primeiro, chave de fenda. Vamos encostar na lata e descarregar o capacitor. Descarrega o capacitor que a gente não sabe se ele armazenou alguma carga, né? Então vamos descarregar. Viu como que eu tô fazendo? Descarrega o capacitor. Pronto. Agora eu vou pegar o multímetro digital. Você tem que ter. Tem que ter um multímetro digital ou um analógico, senão você não consegue descobrir o defeito de fazer o teste dos componentes, né? Multímetro digital, escala, ó, tá vendo? Escala de bip, escala de continuidade, escala de diodo. Agora eu vou tirar um conector aqui. Tá difícil, mas ele sai. Ó, o lado que eu tô tirando. Verifica o lado que você tá tirando, tá? Para você não trocar, ó, lado esquerdo, lado direito. Fazer o teste do magnetron. Vamos lá. Olha, bipou. Tá em curto? Não. Bipa aqui, bipa normal. Agora eu vou tirar. Se bipar aqui, ele tá em curto. Não, tá vendo? Nesse teste aqui, não tá em curto. Aqui sim, aqui não pode bipar. Mas se você fizer o teste de todos os componentes e o micro-ondas não aquecer, com o tempo esse rapazinho aqui esgota, viu? Ele esgota e faz com que o micro-ondas não aqueça. E se for um micro-ondas que aqui de lado tiver uma caixinha branca ou preta, verifica ela porque dentro tem um fusível. Aí também, se ele não estiver funcionando, o micro-ondas não aquece, certo? Então aqui tá ok. Vou conectar de volta, certo? E vamos para o defeito. Vamos lá. Esse é isso mesmo. Vou desconectar aqui os terminais do capacitor. Meio difícil. Ele tem umas travinhas aqui. Aí ele tem uma travinha aqui, ó, por dentro. Deixa eu ver se tem. Tem, deixa eu ver aqui. Aperto ela para trás um pouquinho e ela vem, tá vendo? Vê o lado que eu tô tirando, tá? Ó. Esse fio aqui sozinho, ó, tá do lado direito. E o outro que tem dois aqui, ó. Deixa eu ver se ele tem a travinha também. Ou não. Deixa eu ver se esse não tem. Tem a travinha também dentro. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Não vai sair não, gente. E aí? Saiu. Muito bem. Pronto. Esse tem dois, tá vendo? Ó? Esse tem dois, tá junto com o diodo. Olha o diodo aqui, ó. Tá vendo? Vamos testar ele agora. Vamos fazer o teste. Olha, dica bacana demais, hein? Ó, vamos lá. E agora? Olha quem é. Tá vendo? É ele. Falei pra você? É ele. Olha ele, hein? Tá vendo? Bipou. Então ele tá em curto. E ó, eu falei pra vocês assim, dá uma olhada pra ver se você vê alguma coisa. Aqui não dá pra ver aí de longe, né? Mas ele já tá com um sinalzinho aqui, ó, estufado, tá vendo?
Tem uns desses que estufa que ele começa a pingar óleo por aqui por dentro. E fica esse barulhinho um pouquinho e a pessoa continua usando até ele estourar. Derrama o óleo todinho. Igual chegou aqui, encheu de óleo. Fala assim, nossa, ficou um fedor estranho, né? E parou de aquecer. Ele derrama, estufou para fora e derramou o óleo por dentro. Certo? Então não espera. Começou com algum barulho estranho, abre e dá uma olhada assim. E faz o teste do capacitor. Se ele bipar assim, ele está em curto, certo? Micro-ondas, Electrolux, MEF28. Fazendo barulho, desligando o disjuntor. Olha quem é. Para trocar, você vai colocar um do mesmo. Vamos lá. Vou pegar uma chave de fenda maior aqui, porque ali é um pouco. Deixa eu ver aqui, deixa eu achar aqui, chave de fenda essa aqui. Deixa eu ver se vai chegar lá. E opa, chegou. Vou tirar ele. Vou ver de quanto microfarad é esse micro-ondas. É esse capacitor, certo? Vamos lá. Pronto. Soltei o parafuso, ele já está solto. Agora eu ponho a mão aqui porque está descarregado e tiro ele para cá. E vamos ver aqui se ele tem algum sinalzinho. Olha lá, por baixo aqui, tá vendo? Já tem um sinalzinho, ó. Estufou. Então o problema é esse, rapaz. Puxa aqui esse acabamento para cima. Limpo aqui um pouquinho. Vejo que ele é de 0,75 microfarad. Certo? Você tem que colocar um do mesmo. E o teste do diodo que ninguém fez? Vamos fazer. Vou fazer e vamos aprender. Bacana? Vamos aprender, vamos aprender. É dicas básicas, simples, grátis. Se você não aproveitar, vai perder. Ó, escala X10K, multímetro analógico, multímetro de ponteiro. Só pode mexer de um lado, tá? O ponteiro, do outro não. Ó, ponteira preta aqui e a vermelha, vou encostar aqui. Vamos ver o ponteiro ali? Não mexeu, ó, tá vendo? O ponteiro não mexeu. Vou levantar mais um pouquinho. Ele é meio claro, meio ruim para ver, né? Ó, de novo, não mexeu. Agora eu vou trocar a ponteira. A vermelha vai encostar aqui e a preta aqui. Ó o ponteiro. Foi ali pro meio. Então, esse aqui tá bom. Só o diodo que tá ruim. Vamos trocar. 0,70 microfarad. Outro de 0,70 microfarad. Os terminalzinhos do mesmo, fininho. Porque é o para conectar aqui, né? Tem que ser do mesmo. Certo? Pego o acabamento. Coloco ele aqui. Certo? Pego aqui o diodo, tiro ele daqui. Vamos ver aqui. Saiu. Coloco ele aqui do lado esquerdo. Pronto. Viro ele para cá. Viro para aqui. Pego o parafuso. Ó, parafuso. Coloquei o parafuso. Levo ele para a base. Encaixo ele aqui um lado. Levo ele junto com o parafuso pro localzinho. Ele tem que ficar ali, ó. Pronto, passou. Deixa ele aqui no terminalzinho. Deixa eu ver aqui. Opa, sem bagunça. Vamos lá. Opa, menino, sem bagunça. Aqui, vocês têm que apertar bastante, viu, gente? Esse diodo aqui, porque se você deixar ele folgado, você vai trocar o capacitor e ele não vai aquecer. Aí você vai falar, não acredito. Não posso acreditar nisso. Se você deixar folgado, ele não vai aquecer, tá? Então aperta bem, ó. Aperta bem aqui. Aperta bem aqui ele. Pronto, e agora vamos conectar os terminais. Viu? Esse daqui sozinho, 3,5 V. Vai ficar do lado direito. Esse rapaz aqui é perigoso, hein? Tudo aqui é perigoso, né? Tem que ter muito cuidado. Conecta o que tem 2 terminais junto com o diodo. E agora, aparentemente, tá tudo bacana. Tudo legal, né? Vamos ver se era só isso e o conserto é rápido. E a mulher já queria jogar fora e comprar outro. O marido gastar dinheiro. Não, eu quero outro novo, espelhado, digital, todo de inox, bem bacana. Eu quero bonito. Aí quando é 3 meses, 4 depois, pronto, a energia começa, o fiação ruim começa a piscar, dá defeito tudo de novo. Entendeu? Não, gente, não gasta dinheiro assim não. Enquanto der para arrumar seu micro-ondas, depende de onde você vai levar. Se a pessoa
com uma pessoa que trabalha honestamente, né? Senão vai chegar uma pessoa que vai falar, olha, esse micro-ondas tá todo em curto. Aqui vai ter que trocar o capacitor, o trafo dele, porque ficou todo em curto. E o magnetron. Fica R$250. 250, tá, isso aqui. Olha, R$350. Ave Maria, R$350. E olha o que é o defeito. Só o capacitor, hein, gente. Então aqui eu vou cobrar o capacitor e minha mão de obra. Lâmpada de série novamente. A porta. Abrir. Vou fechar. A ventoinha tem que dar essa girada quando a gente fecha. Indicando que tá legal, mandando energia para cá. Vamos acompanhar aqui. Olha lá. Girou. Bacana demais. Agora quando eu ligar a luz aqui, ó, dessa lâmpada de série que tá aqui, que é igual essa aqui, vai piscar e apagar. 1 minuto. Piscou e apagou, viu lá? Mais de novo, 1 minuto. De novo. Piscou e apagou. Agora vou tirar da tomada. Vou colocar 127 aqui, a energia. Vou pegar essa água aqui, ela vai ferver. Eu vou colocar um chá aqui dentro. Vou fazer um chá para me acalmar. Certo? Opa. Por que será que a luz não acendeu agora? E agora, hein? Será que deu problema? Será que aconteceu? Ih, rapaz. É não, gente. É o disjuntor aqui, ó. Ó. Pronto. Tudo ok. Ligou. Fechei. 1 minuto. Vamos ver agora o barulho? Não tem mais. Olha. Olha o barulhinho de magnetron. Acabou o problema. Acabou o problema. Silêncio dentro de casa. Micro-ondas aquecendo. E o serviço está pronto. E a mão de obra, ó. Baratinho, baratinho. Aqui na minha comunidade, graças a meu bom Deus. Trabalho bem, tenho bastante cliente. Sabe quantos anos faz que estou aqui? 4. Há 4 anos atrás, sabe onde eu estava? Encostado no INSS, sem receber. Passando quase fome. Mas teve um abençoado do outro lado que falou, rapaz, vamos estudar. Você gosta de... quer aprender? Não, eu falei, eu quero, mas eu não tenho dinheiro. Eu falei, mas tem aqui, grátis, toma aí pra você. Aprendi. E durante 4 anos essa felicidade. Então eu tenho que fazer o mesmo. Eu tenho que fazer o mesmo para quem precisa, que tá aí do outro lado. Então, meu amigo, se você gosta, tem vontade de aprender, acompanha o canal que tem dica bacana. Tem muitas dicas bacanas. As dicas que tem no canal aí, eu tenho certeza que você já consegue, ó, consertar micro-ondas, chapinha, panela de arroz, airfry, triturador. Nossa, muitas dicas. Então vai comprando aos pouquinhos, devagarinho, monta um lugarzinho aí na sua casa, uma bancadinha pequenininha, e vai aos pouquinhos, faz uma plaquinha, trabalhe direitinho, com honestidade, tenha cuidado. Não deixe criança ficar ali perto de você. Porque criança é esperta, né? Então ela quer aprender junto, não deixe. Não deixe, porque aqui é perigoso. E outros também que estão ali na tomada, eles podem tomar um choque, né? E ser fatal. Então, evite. Aqui eu tenho minha bancadinha, aqui, a porta ali, tudo fechadinho. Bacana? Espero que vocês estejam gostando do outro lado. Se você estiver gostando, deixa um joinha. E quem não for inscrito aí, se inscreve no canal para ajudar. Bacana? Então, gente, essa foi minha dica. Vamos ver se a água esquentou. Olha que maravilha. Tá quente, hein? Olha. Se colocar aqui, é só fazer um chazinho e pá. Certo? Então essa foi minha dica de hoje para vocês. Vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até uma próxima dica do José. Falou!